Mamina, chuva da pensa no sul da comida. Ah, mas tem biquínis. Tá? Não, menu tá bastante atrativo. Atrativo. É uma boa ideia, não sabe? Pra quem que me acha, não. Vamos ver. Que é o gosto de menu? Você sabe, segundo na web especial, te lo dá. Cague fijo, não sabe? Tremendo. A mim, sem dúvida, me tá ganhando. Capsalon está mostrando tremendo. Sim, na Capsalon, tu fala que na maca me mira, na sete lunch specials de 5 carinhos Capsalon, mero, cardo de luz. A minha família pode desfrutar aqui na bikini. Bikini se torna boulevard. Pero, pensei com os top 20, coisa? E nós acabamos de usar de puesto número 20, qual estava da Santa, de Ariana Grande. Vita que nosso passamento era para nosso puesto número 19, qual da Pasco sin body, uni e banda na roupa. Mas está aqui na corção, qual da Nasty Play. Vamos ver, então, nós estamos ali arriba nos ribs da... Segundo o strawberry tequila com coconut rum dos... Não sei lá que é assim para descobrir, não, mas...